Olá! Hoje trago a receita de uns muffins de pera e amora. São muito bons e são perfeitos para o pequeno almoço ou para levar para o lanche. São muito simples de fazer. Acompanhem a receita já a seguir. Obrigada por estar desse lado. Espero que tenhas gostado e até ao próximo vídeo.